Isso é o gostinho de Bethesda que eu queria, manos. E aí, eu achei umas armas da Terra Antiga aqui, tá? Achei uma 12, achei uma VSS com mira e achei um revólver, uma M191, né? Eu acho que é assim essa arma aqui. Enfim, mano, umas armas old school, mano. Munição old school, ó. O bagulho é doido, tá? Mas eu queria mostrar porque não só as armas são incríveis. Essa nave aqui, ela é populada por pessoas que saíram da Terra muito antes do futuro. E eu já explico a história. Pera aí, mas se liga a nave que eles estão. Eles estão numa nave meio NASA, tá vendo? Olha que da hora. Tipo, ela é meio old school, tá ligado? Ela não tem as paradas que as nossas naves têm, ó. Ela é uma pegada mais old school, tá ligado? Tipo, ao mesmo tempo que ela é, obviamente, né, moderna, tal, futurista e pans, ela é bem mais old school. Olha que maneiro. Deixa eu ver se eu consigo com o tech. Não tô conseguindo. Eu queria muito dar uma pilotada de boa aqui ao redor dela. Ah, deixa eu ter uma ideia melhor. Pera aí, deixa eu colocar aqui o modo foto. É boa. Ó, então tá vendo? Tipo, ela tem uma pegada meio old school, saca? Tipo, e a ideia da... A lore por trás dessa nave é isso. É que eles foram os primeiros a sair da Terra, mano. E eles saíram muito antes da gente descobrir a dobra gravitacional. Então, o objetivo deles era chegar nesse planeta, que é um planeta que eles pesquisaram em tempos próximos ao nosso. Eles viram que é um planeta que é habitável, né? Então, pô, mas eu fiquei de ponta cabeça, né? Fui meio burro. A câmera gira? Então, eles são os primeiros a sair da Terra e quando eles saíram ainda não existia a dobra gravitacional. Então, eles fizeram um sistema de gerações, né? Então, olha que da hora. Deixa eu ver se dá pra entrar nela por fora assim, dá, ó. Ó, olha o naipe, mano. Ela é muito bonita, cara. Ela é muito bonita, eu tô até me perguntando se de alguma maneira, eu não sei se tem como... Bom, eu imagino que não, né? Se tivesse como ficar com ela e tal. Mas ela é muito legal, né? Então eu tô funcionando essa questline, mas vamos lá dentro pra mostrar pra vocês como é que ela... As coisas que ela tem além da arma, né? Ó, aqui, por exemplo, a gente encontra ali, ó, NASA, Living Earth, né? É literalmente aí uma referência. A gente tem o nível de comando residencial e o de manutenção pra ir. Mas deixa eu ver se eu acho a cabine, a cabine que mostra a história da nave, assim. Porque, ó, aqui é a cabine de controle deles. E aí nossos personagens ficam meio assustados, porque é uns comandos old school. E parece mesmo, né, aquelas salas de controle da NASA e tal. Mano, full easter egg o bagulho, né? Enfim, aí você vai conversando. Ah, e tem várias coisas, tipo assim, ó, é bola de basquete, bola de beisebol da velha terra. São itens que ao longo do jogo você vai encontrando, né? Mas aqui tá concentrado porque são as últimas coisas da terra que eles montaram, né? E essa aqui é a história da nave, né? Então, quando você vem aqui, você descobre, por exemplo, que esse Rupert aqui é o cara que lançou. E aí o filho dele é, ó, outro Breckenridge, né? É, herdou. E aí, mano, isso aqui são várias gerações de capitões, não sei, que foram levando a nave, né? Inclusive tem aqui, ó, o Felipe Breckenridge, né? Enfim, então eles foram levando toda essa galera pra viajar, né? Na parada. Tá, para tudo, mano. Eu acabei de falar isso aqui e deu aquele insight de falar, mano, mas peraí, Felipe não é o nome do brasileiro que trabalha na Bethesda? E aí, mano, é. Eu vou te falar que, assim, não cravo que é um easter egg, mas eles têm aí suas similaridades, né? Então talvez seja até um easter egg aí do Felipe. Espero que, pô, de alguma maneira a gente consiga confirmar isso, mas super pode ser, né, mano? É meio coincidência demais, né? Enfim, então é o pessoal que teria saído da Terra aí e vindo pra cá, e até por isso que a gente encontra esses equipamentos e tudo mais. O que acontece? Eles têm uma tecnologia antiquada aqui nesse lugar. Pô, mano, será que é mesmo? Tô bem curioso. Mas, enfim... Não parece muito, né? Só uns traços, mas ok. De todo jeito, então, esse foi um easter egg, mano, do Brasil. Is this a Brasil reference? A tecnologia dele... Ah, eles têm, tipo, um lugar aqui que eles colocam o barulho de pássaro, plantas, tá ligado? A galera fica na praça. Mano, eles estão há muitas gerações, né, nascendo e crescendo aqui. Lembra até um pouco das vaults, dos fallouts antigos, tá ligado? E beleza, mano. E aí eles têm uma tecnologia muito antiquada aqui. E o reator deles é um reator meio meia-bunda. Eles ainda não sabem fazer giro gravitacional. Então eu fiz um negócio e a gente vai ousar um pouco aqui, tá? Porque é o seguinte, eu roubei a chave de acesso do engenheiro-chefe aqui da nave. Eu sobrecarreguei o reator nuclear e agora falta uma autorização da comandante pra poder sobrecarregar, né? E aí vamos ver o que vai acontecer. Aqui eu tenho que fazer um puzzlezinho de G-Hack, né? E aí é o seguinte...
Eu tô com cura, tô beleza. Porque aí depois disso eu vou ter que fugir pra minha nave, tá? E o caminho é meio confuso, mas vamos lá. Então vamos começar fazendo aqui, então, vamos completar a sobrecarga, né? Eu sou bem ruim com isso aqui, tá? Eu queria já deixar bem claro que eu sei que eu sou muito ruim nesse bagulho. Mas eu acho super divertido de tentar resolver eles. Ó, esse aqui já não encaixou em nenhum. Vamos ver se ele encaixa embaixo ali. Eu sempre tento já antecipar os dois movimentos, né? Da maneira mais prática possível, não encaixou em nada mesmo, né? Não, então esse aqui não encaixou em nenhum deles. Que é pra começar a gente achando que a gente não sabe o que tá fazendo, né? Ó, esse aqui já encaixa no de baixo. Deixa eu ver. Nossa, eu precisava de encaixar um grandão aqui também, né? Esse aqui encaixa no de cima. E aí faltaria... Aí faltaria 1 e 2, mas não tem nenhum que tenha 2, né? É isso mesmo? Faltaria 1 e 2. Ah, não, faltaria 3. E talvez eu acho que seja esse aqui, ó. De olho, não é esse aqui. Calma, é um que tenha 3 espacinhos. Será que é esse aqui? Ó, esse aqui encaixa em 3. Esse aqui encaixa em 2, o que não me ajuda. Mano, caraca, eu tô apanhando, hein? Pera aí, eu vou resolver isso aqui. Eita, que esse foi difícil, hein? Demorei, mas vamos lá. Resolvi, agora bora. Coloquei a chave. Aí a gente acessou agora o computador da cabine de comando. Eu consigo até ver mensagens? Olha, tem vários, ó. Mensagem, gente, morangos acabaram, testar resultados, ó. A gente tem um monte de coisa aqui, vamos ver se a gente consegue alguma informação, mas dane-se. Ações urgentes. E aí, ó, lá no painel de engenharia eu solicitei uma sobrecarga do reator. A gente vai confirmar agora. Beleza. E vamos tentar sair da... Já me perdi, já. Falei pra vocês, é confuso pra caramba o caminho dessa nave, mano. Ai, que fita, eu não peguei a arma certa, eu quero a 12. Morri. Ai, não, alguém me travou. Vai, Vasco, me salva! Beleza. Beleza, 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 saímos. Vambora, velho! Desacoplamos! Sim, senhoras e senhores, que nós explodimos a primeira nave que saiu da Terra. Então, aquela galera realmente aí não tem mais como, né? Não volta mais, mano. Mas enfim, eu só queria mostrar, achei super legal, mano. De brinde aí deve ir um easter egg, talvez do Felipe aí que trabalha na Bethesda, né? Que, pô, tomara que seja. Eu acho que é, mano. Me deu a impressão, pelo menos, né? A coincidência é boa, de qualquer maneira. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal pra muito mais conteúdo. Queria só de novo agradecer a todo mundo que se inscreveu no canal esses dias com o conteúdo de Fallout, mano. O canal tá voando, fazia tempo que eu não ganhava tanto inscrito. Os fãs de Starfield estão colando em massa aí. É nóis, mano. Estamos juntos, espero que tenham gostado. Um beijo, até a próxima e tchau.